Você está preparado para receber o carinho do público lá fora? Porque quem gosta de você não precisa ter vergonha de gostar de você. Você é o orgulho de quem mais importa. Este jogo é como a vida, não tem ensaio. Mas é como se você tivesse ensaiado a vida inteira para fazer aqui o seu maior espetáculo. O campeão do BBB 22 é você, Arthur Aguiar! Fora da casinha, de copo em copo a gente vai perdendo a linha. E vai descendo até que fica. Fora da casinha, fora da casinha. Fora da casinha, de copo em copo a gente vai perdendo a linha. I got my peaches out in Georgia, oh yeah shit. I get my weed from California, that's that shit.